fuma che roba, mas. Usa la bagata la o clima, mas. Ca clima. O pensa pa ir pluga sta indrito ne stomo. I vidi sende bo. Ca clima. Mai mai ne je, tu sene mancara ca mi si vi fale. Na, come ma mancara. O pensa na. Tira tudo, body shang crazy, de mi cu bomba, Beyoncé Jay-Z. Linda, linda! Senhora! Como é que está? Enxedrito. Como é que chama? Meu nome é Jéssica. Jéssica? Sim. Vulgo Mara Mendonça. Ah! Sim. Não tem que ir com a lei, sim. Ai, meu livro de Toyota, está para comprar carro, mas me se lembra, não é? Não é que acaba? Assim então podia comprar. Give me to me. Que é da bandida mais perto? Give me. Esse tudo fosse parte de conquista. Credo. Esse cadu. Mario! Como é que? Como é pra give me to me? Que é isso, mano? Que é o teu nebadão? Hein? Ora, que pisou a vistura, pisou o sapato, até pra eu comer esse bajuda. Eu vou te cortar aqui em vontade. Cortar em vontade, que? Nunca mais. Bota perei, jubi pera. Como é que? Suco teu tempo, por favor. Esse que não falou, essa música de negrinho. Negrinho hoje. Que legal negrinho hoje? Músico, e na apresentação desse álbum, give it to me. Give it to me, give it to me. Tal dia? Hã? Dia 6. Dia 6 de mês, mamã. E que lá, Europa? E que lá? Bota suco teu aqui, mamãe. Ouvi só música. Oggi ready per un militar. Give it to me baby, falla shake your body. Sexy, e go curcu camati. Give it to me Give it to me baby, falla shake your body. Sexy, e go curcu camati. Tira tudo, body shang crazy. De mi cu bomba, Beyoncé Jay-Z. Prega pa mi, se mi cu mestre. Se vivo e é essa nova música de Negrinho hoje, que passou um single, Give It To Me. Quer dizer, vou ouvir na minha cabeça, vou no link no YouTube, vou clicar lá, dia 6, nós está com a voz, não vou preocupar. E assim, Give It To Me conosco, Give It.